É aqui do Enzo. Aqui. Aqui. Não, é outro. São de alguém. Ah, é. Deixa. Gol. Gol de quem? Do Coroa. Foi do Coroa, foi? É, Luquinha. Tá tendo telefone aqui, ó. São de alguém. Ah, é. Deixa. Gol. Gol de quem? Do Coroa. Foi do Coroa, foi? É, Luquinha. Tá tendo telefone aqui, ó. Chegou? Foi. 7 é. 7-4. Chegou? Foi. 7 é. 7-4. 6-4.